Como gravar um reels de 30 segundos no Instagram? Hey Berenice, sejam bem-vindos! Eu sou o T-Rei Piponé. E você está no T-Rei Tutoriais. Gente, quem não sabe, o Reels é uma função do Instagram que até então tinha a opção só de 15 segundos. Porém, o Instagram atualizou e agora o Reels está para 30 segundos. Algumas pessoas estão reclamando que não estão conseguindo de gravar o Reels de 30 segundos. Eu mesmo estava. Só que eu, por burrice, não estava aparecendo para mim. Na verdade, estava aparecendo, só que eu não tinha notado isso ainda. E eu vou mostrar, é muito fácil, gente. É uma maneira muito fácil de vocês estar gravando esse Reels de 30 segundos aí. Eu, na verdade, fui procurar, pesquisar no próprio Instagram, nos recursos, até que eu encontrei aonde que estava o Reels de 30 segundos. E é muito fácil, gente. Você vai abrir seu Instagram. Tem duas formas de você estar gravando agora o Reels. A primeira é ir aqui na página inicial, clicar nesse maisinho. Aí você vai aqui embaixo e olha. Vídeo do Reels, ok? Ou você pode ir aqui na sua página inicial, no maisinho e vídeo do Reels. Aqui tem duração. Aqui no cantinho tem duração. Você clica em duração, mudou para 30 segundos. Incrível e fácil, né? Gostou? Se inscreve no canal e deixa o like e comenta algo. Obrigado, até a próxima e tchau!